Olá, tudo bem? Esta é a letrinha T. A letra T de tucano. A letra T faz o som T, T. Agora vamos ver o traçado da letra T. A letra T desce e um risquinho para a direita. A letra T pode se juntar com as vogais A, E, I, O, U. O som da letra T com o som da letra A faz o som Tá. Tatu. Tartaruga. Tapete. O som da letra T com o som da letra E faz o som T. Tesouro. Tesoura. O som da letra T com o som da letra I faz o som Ti. Tigre. Tinta. O som da letra T com o som da letra O faz o som To. Tomate. Touro. O som da letra T com o som da letra U faz o som Tu. Tucano. Tubarão. Agora vamos relembrar. Tá. T. Ti. To. Tu. Muito obrigada por assistir. Se você gostou, deixe seu like e inscreva-se no canal.